Rapaz, olha aí, carrar um buraco ali pra tirar uma pedra do tamanho do diabo. Vai tá só o teso duro aí. Aí, ó, o gribe. Rapaz, que golaço! Não, entra não, Maguinha é doido. Rapaz, o cara é lindo com o cara. Golaço, que cara é ruim, rapaz. Pera só, vou na pátria aí, velho. Foca. Esporta! Pegou! Alegre, fiz 4 gols lá, ó.